Me ajude a abrir isso, capitão. Vamos, vamos! Dentro, dentro! Dois atrás de mim! Atrás de mim! Aqui o almirante Salikov da Olympus Mons. Todas as forças SATO deverão se entregar para execução imediata. Corte! Não vamos morrer de joelhos. Nem aqui, em nenhum outro lugar. Temos que sair antes que atinja a nossa posição. Vamos esperar pelo meu suporte aéreo. Tenho cativo. Quero uma bandeira naquela torre. Nune se foi. Somos só nós agora. Estamos entrando com o que temos. Fazer ou morrer. É sua recomendação, sargento assistente? Sim, senhor. É. Vamos destruir a torre de combustível. Essa é a missão. Sim. Sim, mas temos que ir agora. Ethan, desbloqueie o elevador. Sargento assistente? Capitão, vá para o telhado e nos cubra com sua arma pesada. Ethan, você vem comigo. Sim, senhor. Por aqui, senhor. Vejo vocês dois no inferno. Pode apostar. Vamos subir e procurar uma saída. Capitão Reyes. Não há chance de vitória. Nós enterraremos seus irmãos, caçaremos seus filhos. Morte não é desonra. Estou em posição. Os reforços chegaram! Isso aí! É o suporte aéreo, capitão! Retribution esperando 040! Vejamos do que você é feito, Pote! Eu me encarrego desse aqui, capitão! Cuidado extremo, Gator! É como cuspir no inferno, senhor! Talvez só pede. Por que demorou tanto? Sem comunicação, mais 20 resgatar. Bem na hora. Veículos de ataque foram derrotados. Sem a munição que eles traziam, precisaríamos de ataque aéreo para tomar a torre. McCollum projetou uma turbina de ventilação a gás. Se acertarmos, a pressão aumenta e a torre explode. Vamos lá? Bom trabalho, Marines. Scars vão assumir daqui. Entendido. Prepare-se e nos orgulhe. Copiado, sargento assistente. Faça sua pintura de guerra, Reyes. Vamos explodir as coisas e ir para casa. Scar 2, temos um alvo se aproximando. Onde está você? Estamos preocupados. Vamos apontar. 2-1, precisamos da sua cobertura. Vamos partir para a turbina. Aproxime-se e nos dê cobertura. Entendido, Fever. Respirar.
seu restante. Foque o ataque no Edgar! Ameaça em mim das três mãos. Cuidado, dano. Desviar, desviar. Estou avançando. Desviar, desviar. Ameaça em mim das 9 horas. Desviar, desviar. Estamos em posição na turbina 1. Entendido, 1. Me dê cobertura. Estou 2 passos na sua frente, fera. Vá pela esquerda. Tudo pronto para encerrar a missão? Sempre. Perdendo, some.
de cima! Cuide disso. Eu vou dar a volta. Tome cuidado aí embaixo. Devem estar perto de você. Use os controles para abrir a turbina. Turbina exposta. Copiado. Perigo se aproxima, Raider. Turbina destruída. Todos os Scars. Atenção, turbina destruída. Nenhuma notícia do Gator? Nada ainda. Está tudo bem, não se preocupe. Espero que sim. Esperança não é o suficiente, é preciso ter fé.
Vamos obter o visual da detonação daquela torre. Siga esses canos e assista aos fogos de artifício. Vamos acender essa vela e ir para casa. Sinalizador, vocês têm aí, Equipe Scar. Que bom ver você, Gator. Achei que você já era. Somos dois. Fomos capazes de despistar a Olympus na camada de nuvens. Bem, vamos dar o fora daqui antes que ela volte. Estamos prontos, Raider. Tome uma decisão. Todos os Scars estão autorizados para o lançamento. Copiado. Voltar à base. Sistemas de lançamento preparados. Vamos lá. Ignição. Ganhos normais. Retribution, vamos voar. Entendido. Iniciando propulsores. Retribution, passando para 19 mil, acelerando. Entendido. 35 mil, passando para Mach 1.5. É o Olympus. O radar detectou alguma coisa. Ah, merda! Capitão ferido! Sai, sai! Estou sem propulsão. Vamos lá, vamos lá! Está bem atrás de nós! Manobras de evasão! Ah, funciona, porcaria! Propulsores desconectados. Controles manuais ligados novamente. Estou aqui! Se mexa, vá pra REC! Gator, acelera, a gente vai sair dela! Sim, senhor! Prozac, foi abatido! Atacar, atacar! Tô tentando! Capitão, precisamos ejetar! Não, eu consigo nos colocar pra dentro! Impacto iminente, senhor! Precisamos cair fora agora! Mayday! Um abortando o voo! Um abortando! Casco danificado! Compartimentos 2 até 21 danificados! Retribution, cessar confronto! Recuar! Vários sinais se aproximando! Saia da zona de combate, agora! Não, não vamos deixar você pra trás! Gator, saia daí! Isso é uma ordem! Entendido, senhor! Vamos voltar! Nós vamos encontrar você! Vento favorável, 1-4-1. Oxigênio esgotado. Capitão, seu traje. Fui atingido na cabine de comando. Cortei o braço direito. Que situação ruim, senhor. Oxigênio esgotado. O capitão não está parando. O que eu faço? Deixa pra lá, Ita. Não posso, senhor. Você é o meu oficial no comando. Minha missão é você. Quem disse? Eu sou o Hardware, senhor. Sou descartável. Não, não. Você é meu irmão, Ita. Seu irmão roubou falante? Afirmativo. Mas... eu sou o irmão bonito, senhor. Sem dúvida. Nível de oxigênio crítico. Parece que aqui é o fim da linha pra nós, parceiro. Acho que estou com medo, senhor. Eu também. Fique comigo, senhor. Senhor. Capitão? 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 Capitão, está me ouvindo? Capitão Reyes? Ele está acordando. Isso aí, Marielle. Abra os olhos. Aqui é Capitão Farron, da Tigris. Batimento cardíaco estabilizando. Gases sanguíneos adequados. Ele é o chefe Bryant Lynn, médico da Tigris. Cadê o Ethan? Bem aqui, senhor. Você tá na minha nave, a Tigris. Estou te levando de volta para a Retribution. Minha nave, a tripulação! A Retribution tá em boas mãos. Senta ele. Ela tá bem ali. Em toda a sua glória. Ok.
Quem contatou você? A Tenente Salter. Ela pediu para o almirante uma equipe de remoção. Devido às circunstâncias, ele considerou o resgate arriscado. O Reynes não autorizou o resgate? A guerra não tem amigos, Reyes. Talvez minhas motivações sejam egoístas, mas eu não pretendo lutar aqui sozinha. Chamei um piloto e duas naves e partimos para sua última localização. Como você lidou com a velocidade radial? Com o impulso gravitacional e o que nos faltava, sorte. Abrimos os braços do Ethan à força. Ele não te soltava, protegendo seu capitão até o fim. Valentia destemida, Ethan. Pavor imensurável, capitão. Você é muito humilde. Temos segundos para aportar. Obrigado, Farron. Salvou nossa vida. Somos uma fraternidade de dois. Perder 50% do contingente não dá. Bem-vindo, capitão. Acima e além do dever, Farron. Um risco calculado, tenente. Vou voltar para Tigris agora. Vamos trabalhar. Toma cuidado com ele. Capitão, por favor, eu sei me cuidar. Ethan, vai na engenharia. Veja com a Max se você está inteiro. E você, senhor? Não se preocupa comigo. Quero ver me pedir, senhor. Salt, soube que você... Tá pronto? Sempre. Tripulação esperando, capitão. Vamos lá, Reyes. Capitão na ponte. Rayman não perde tempo nenhum. Tragam ele. Ponte selada. Capitão Reyes, é muito bom ver você, filho. Antes de tudo, eu tenho informações confidenciais apenas para você. Me encontre no seu escritório. Sim, senhor. Oficial, estabeleça a conexão do almirante ao escritório do capitão. Verificado. Conectando. Transmissão segura estabelecida com seu escritório. Prossiga, almirante. Atualização sobre a sabotagem da Aegis. Nossa equipe concluiu a avaliação forense do SDF, que agora conhecemos como Ryan. Achamos um dispositivo plantado no prisioneiro. É um transponder. Está funcionando. Que informações ele envia? Descriptografando. Enquanto isso, informei a Salter sobre acontecimentos que precisam da sua atenção. A guerra continua, Capitão Reyes. Derrota não é uma opção. Desligo. A conexão segura foi finalizada, senhor. Obrigado, oficial. Relatórios mais detalhados estão na sua mesa, Reyes. Ou escolheremos a próxima missão. Esta é uma informação confidencial sobre o prisioneiro apreendido em Genebra. Depois de usar nossas armas AIDS contra nossa frota, o agente conhecido como Raya tentou destruir o sistema AIDS inteiro. Isso deixaria a Terra vulnerável a ataques aéreos. No momento, não sabemos se as armas podem ser destruídas de outro lugar. Vou avisar você de todos os acontecimentos. Topcat, desligo. Retribution para líder da Tigris na escuta. Pode falar, Retribution. A Retribution foi atacada pelo Olympus perto de Titã. O Jackal do comandante Reyes foi atingido. Ethan estava a bordo. Eles recuaram. Ele ordenou 141 fora da zona de batalha. A Rex estava recebendo muito dano. O comando acionou as turbinas e cortou a conexão. Nós o abandonamos. Sem armas, sem proteção. Sinto muito, tenente. Você estava seguindo ordens. Ainda estou. Eu pedi que a Stratcom montasse uma equipe de resgate. O almirante Reynes recusou. Não quer arriscar 5 homens por 2. O que você precisa de mim, tenente? O Reynes me proibiu de enviar unidades, mas não proibiu você. Encontre ele, Farron.
Eu tenho 10 anos de serviço com ele. Eu já perdi a conta de quantas vezes ele salvou minha vida. Eu não posso fazer isso sem ele. Pode sim, Tenente. Mas não quero. Eu também não. Em uma análise puramente matemática, é um erro ir atrás dele. Contudo, já enterramos 19 comandantes hoje. Não vou perder mais um. Me envie as últimas coordenadas deles e veremos o que podemos fazer. Não prometo nada. E vamos manter sigilo. Manterei você informada. Líder, desligo. As disputas na superfície lunar terminaram quando as forças da SATO tiraram o portal da Lua das mãos do Settlement Defense Front. O complexo portuário lunar é o principal terminal de comércio de carga e passageiros da Terra. Uma operação conjunta entre as forças de defesa da guarda costeira do portal e grupos de operações especiais, incluindo a equipe de elite da Marinha SCAR e os marines da UNSA, forçou a retirada do SDF. René Seyhan, de Nova Delhi, para a mídia das Forças Armadas da UNSA. Mapa atualizado e disponível quando você quiser. Qual é o alvo, capitão? Planeje o curso para as suas ordens. Tigris está partindo. Bom voo, Farrell. Faça uma boa viagem. O senhor também, Capitão Reyes. Há uma nova missão da Stratcom perto de Mercúrio. Além disso, outra missão AR para Ares está disponível. O SDF tem recuperado peças de um ferro velho perto de Plutão. Eles têm um destroyer e um pequeno pelotão de Skelters na estação. Se enviarmos forças agora, poderemos atacar as naves e tomar o ponto de coleta. Precisamos de todas as peças que pudermos pegar. Thank you.
Varredores, varredores nas vassouras. Limpem a nave de cima a baixo, de proa a popa. Jogue o eixo do incinerador. Prontamente, varredores. Isso pode ajudar com nossos problemas de peças. Seria algo bem importante agora. Não podemos deixar o SBF monopolizar nossos recursos. Não acho que eles pretendem compartilhar nada. Entendi. Capitão, scouters do SDF já começaram a montar perímetro. Você terá contato logo que chegar. Entendido. Alguma informação sobre o ferro velho? Muitos escombros, sem espaço para manobras aéreas. Vai ser divertido. Scars, a torre aconselha cautela ao manobrar em meio aos escombros. Um confere. Um dois confere. Scar 1, permissão para partir. Copiado. Destroyer do SDF às 12, temos visual. Retribution, aguarde, Scars vão assumir daqui. Entendido, senhor. Boa caçada. Vamos entrar, Raider. Skelters são foco, vamos reduzir seus números e alvejar o Destroyer. Copiado, 1-2 iniciando disparos. Cada vez menos skelters inimigos. Continuem assim. O prazer é meu. Raider, continue atacando os skelters deles. Ele tá vazando! Peguei ele! Sem contramedidas! Precisamos acabar com mais skelters! As três! Cai em cima daquele destroyer! Vamos pegar pesado, solte. Entendido, pesado. Disparando. Consegue atirar no eject deles? Armas superaquecidas.
contramedidas! Tiro. Destroyer do SDF é abatido. Bom trabalho, pelotão. Senhor, aviso, há mais alguns inimigos na AO. Entendido. Fever, me cubra. Está bem. Contramedidas. Pegamos eles. Belo tiro, Raider. Sinalizadores. Jack abatido. Bom impacto, alvo destruído. Gator, como está o radar? O setor está quase limpo. Atenção a um AS na zona de batalha. 2 horas, alto. Pegue ele, Raider. Atacando. Ele está vazando. Bela mira, senhor. A barra está limpa. Todas as embarcações do SDF foram eliminadas. Bela pontaria, Scars. Informem a Stratcom e tragam a equipe de coleta pra cá. Mandou bem, Reyes. A UNSA precisa muito disso. Vamos pra rede, Scars. Aguardo o seu sinal. Red, pelotão chegando. Copiado. São todos seus, torre. Vocês têm permissão para pouso. Aguarde a trava do Vant. Flaps, rodas para fora, conexão pronta. Bom trabalho lá fora, Reyes. Você também, Salt. Com apoio de ataques aéreos liderados por Scars, destruíram a principal estação de abastecimento do Stellarman Defense Front em Titã, a maior lua de Saturno. Pelo menos 100 militantes foram mortos na operação terrestre, que visava cortar a capacidade de abastecimento inimiga na região neste dia aqui, sem dúvida. Será o primeiro de uma longa guerra entre o SDF e a UNSA. O oficial da Stratcom declarou: "Estamos ao lado dos nossos aliados da UNSA contra agressões tradicionais e também híbridas.
referência às brigadas mecanizadas que lutam pelo SDF, o que deixa seu número de tropas muito acima dos da Marinha e da equipe SCAR. Aqui é Army Rescop, WNS, Berlim. Eu estava no nível 3 na primeira Saraiva. Eu não sabia. Você tá bem? Sim. Já me deram, né? Pessoal do outro lado. Mais um trabalho bem feito, senhor. Operação potencial na tela quando estiver pronto. Qual é o alvo, capitão?